Ela era mó brincadeira. Toda. Com ela também era fodido. Ela ficou mais velha. Ela tá com mais velha. Próxima paragem. Largo Estevão Torres. Próxima paragem. Centro de Saúde de Soares dos Ramos. Centro de Saúde de Soares dos Raios. Próxima paragem. Soares dos Reis. Próxima paragem. A Rosa. Próxima paragem. Barrosa. Próxima paragem. Travessa Conselheiro Veloso da Cruz. Sim.
atravessa Constante Veloso da Cruz. Próxima paragem. Alfés Pereira. Próxima paragem. Alfés Pereira. Próxima paragem, Visconde das Vezes. Próxima paragem, Visconde das Vezes. Thank you.